Diferenças de agitadores. Oanco, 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 oanco. As lavadoras, episódio 1. Sabe quem vem hoje? Oi. A vovó BWK14. Quer dizer, a vovó BWK12. Ah, que bosta. Ela é muito chata. Mas ela tem que vir. Eba! Na verdade, o nome dela é vovó Zilda. É vovó Zilda. Mas chama de BWK12 mesmo. Tem certeza? Eu tenho. Eu também. Quando a vovó PWK12 chegou, olá, amigos. Olá, vovó BWK12. Hã? Olá, vovó Zilda. Assim está melhor. Vamos preparar. Pegar as coisas para fazer o suco de sapo. Que você disse, Les 11? Nada, é que é muito gostoso, vovó, muito gostoso. Alguém segura, Laca 16, segura minha boca que eu tô quase vomitando aqui. Tá bom, eu tô quase fazendo... Ipifo. Nada que eu não parava de gaguejar. Pegar todas essas coisinhas aqui, ó. E bater tudo no liquidificador. Bebe Electrolux Essencial Cari LS11. Credo. Cara, eu tô com dor de cabeça. Ah, será que é o grito que a Les11 deu? Ah, aqui, vou ficar de cabeça pra baixo. Também. Nossa, essa LAC 13 é tão sonolento que acabou dormindo. Para de ser porca, LAC 13. Cala a boca, ela tá dormindo. Tá bom, mal me interessa. Ela que deveria te dar soco, porque ela é 1 quilo a mais que você. E você acha que eu ligo pra isso? Ah, eu que dou risada de você. Porque você é 12 quilos, eu sou 16. Ah, ah, ah.
Crianças, vamos evitar briga. Agora vamos bater um suco de gás baga. Alguém me segura que eu vou drenar toda essa água que tá aqui em mim. Alguém segura minha mangueira. Para de lavar. Pegar essas coisinhas aqui. Celular. Ai, não precisa de me dar patadas com essa grossura, não. Imã. Carregador. Imã. Sapo. Massa cola. E é só lavar. Deixa eu tirar esse trem aqui de perto de mim. Chega, vovó. Eu já posso voltar pra cima? Acabei sonhando. Tava sonhando de cabeça pra baixo. Eu tava sonhando que era eu, a LAC 16, a LAC 11, a LAC 09, a LT 07, a LS 11, a LAC 12, a CWS, a LPR, a vovó Zilda. Todo mundo tava descendo uma cachoeira pesada lá daquele teto até cá embaixo onde que a gente tá. E ali apresentamos a varanda. Quem quer olhar atrás da porta? Eu não. Melhor, quem olha lá fora? Vou eu, que eu sou corajosa. Nossa, que beleza linda que tá aqui. Muito linda mesmo essa brisa. Tem uma aranha ali. Olha o que que você fez lá com 16. Me jogou lá atrás do sofá. Desculpa. É que eu fico com muito medo de aranha. Ai. Eita, lá em casa, a bicha tá pifada ali. Peraí, eu vou ali, irmã. Alguém pode me der... Strike! Nossa, já basta eu com todo esse escândalo. Agora você, LAC 13. Tem um escorpião ali, Caraca. Caraca, nem a Consu 12 quilos consegue. Tem uma égua ali. Caraca, uma égua. Tá de brincadeira comigo. Verdade. Aqui vou eu. Ah!
bicha é essa? Ai! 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 Ai, minha proteçãozinha do agitador. Caraca, velho. Que bicho que tinha ali? Nem me fala. Tinha uma cobra jararaca ali. Meu Deus do céu, agora só falta aparecer uma perereca ali. Quem mais já foi? A gente já foi. E a Les? Pazinhas do agitador. Ninguém é corajoso aqui? Deixa eu ver lá que bicho é esse. Agora só falta aparecer uma girafa ali. Ah, tem uma lagartixa! É uma lagartixa! Caraca, uma lagartixa! Daquelas venenosas. Cruzes! Caraca, a linha inteira de lavadoras deu cruzes. Só sobrou eu que não fui. Deixa eu ir. Nossa, ela fez tanto escândalo. Cadê meu agitador? Ah, que legal. Seu agitador foi para trás do sofá. Peraí. Ah, ai, meu agitador. Tá aqui. Caraca, né? Tem que encontrar um homem aqui. Tem que encontrar um homem aqui. Ou você tava aqui. Por que você não faz aquela destravada agora que você faz, hein, Lac 16? Qual? Aquela lá. A essa? Essa mesmo. Eu não mandei você lavar. Bip. Tá bom. Tem que encontrar um homem aqui. Ah, é. Não tem homem.